Chiquinho? 2.000, o Chiquinho Pereira. Chiquinho Pereira, 2.000. 2.000, Chiquinho Pereira. O seu Gerson tá chegando. Cadê o Dorival? 2.000 já tenho. Dá-lhe uma. 2.000. 3.000 o Gerson. 3.000 o Gerson Haas. 3.000. Dá-lhe uma. 4.000 o Dorival. 4.000. Agora tá entendendo. Vamos ver, povo de Deus. Vou ver desse lado aqui, ó. 4.000 já tenho. Aonde tem mais? 4.000, quero ver essa fogueira acendendo. Já está. 4.000. Como é que tá lá, Chiquinho? Cadê a baleia, Gerson? 4.000 já tenho. Dá-lhe uma. Ô baleia, ó baleia. Tá esquelando. Tá levando a sacola da mulher, coitada. Dá-lhe uma! 4.000! 4.000! Tem o Dorival! 4.000! Tem mais! Os Gai lá! Gerson! 4.000! Vamos para 5, né, boy? 5.000 Gerson! 5.000! 5.000 Gerson! Ele nem levantou a mão, já gritei! 5.000 Gerson! Vamos ver! Cadê agora? Lá atrás, ó, os Gai lá atrás. 4.000, 5.000 Gerson. Dá-lhe uma. 5.000. Dorival, te esquenta. O Dorival ano passado acendeu lá do hospital, ó. Autorizou os filhos a acender, ele estava hospitalizado e ele acendeu de lá. Muito obrigado. Dá-lhe uma, Gerson, 5.000. Dá-lhe duas, 5.000. Que mais? 5.000. 5.000. Vamos mais, 5.000 é dinheiro de esmola. Vai, 5.000. Dá-lhe uma. Que mais? Dorival. 5.000 é do Gerson. 5.000. Quanto já? Dorival? 5.000 do Gerson. Não, tem que subir mais, chegar mais, né, irmão? 5.000. Olha o trabalho da fogueira. 5.000. Dá-lhe uma. Dá-lhe uma. Dá-lhe duas. Dorival? 5.000. 6. Não, depois ele vai subir ainda. 5.000 é pouco. Ó, cadê o Chiquinho? O Chiquinho se enfiou por baixo do vestido da mulher. Cadê o Chiquinho? Dá-lhe uma. Gerson, 5.000 Gerson. Dá-lhe uma. Dorival. Vamos chegar pelo menos 8, né? Ah, tá. 5.000 já tá, ó. Eu precisava uns 10, pelo mínimo, né, Rose? 10.000 para dar uma porcentagem para a paróquia, né? Era bom. 5.000, o Gerson. Dorival? 6. Vamos, Dorival. Não, depois nós vamos subir, né? Deixa ele. Dá-lhe uma. 5.000. Dá-lhe duas. Cadê o aparelho? Cadê o aparelho de acender? Dá-lhe duas. Dorival. Dá-lhe duas. Dá-lhe 3. Gerson. Salva de palma. Vem aqui. Cadê o aparelho de acender? Cadê? Gerson. Aonde? Ah, ô Gerson, vem aqui, ó. Traz a esposa. Cadê a esposa? Vem, vem.
Traz a família, vem. Vem, vem. Agora vai vir os rojões também. Quando acender, pessoal, não fica muito perto aí que cai uma lenha na cabeça, quebra o chifre. E os últimos a saber, aqueles que têm. Vamos lá, cadê o Gerson? Ô Gerson, vem aqui, olha lá. Olha, olha o acendedor lá. Agora vai. Mas foi pouco, sim, ano que vem vai mais. Obrigado, Dorival. Você é grande. Vamos lá. Vamos contar comigo. Obrigado, Gerson. Vamos contar agora. Até 10. Tá 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai fogo! Olha que coisa boa! Não tem nada para inventar esse povo de Deus. Dá-lhe música! Olha! Obrigado, Gerson! O Gerson é um colaborador grande dessa paróquia, das comunidades, com a família. Que Deus abençoe muito, muito, muito. Olha que coisa bonita, ó. Eu nunca vi acender fogueira de cima para baixo. Cadê os fogos? Manda ver os fogos lá. Ah, agora o bicho pega. Olha, olha. Coitada dos carros, gente. Pessoal dessa cima não é fraco. Obrigado, Sandro, o Adeiro, pessoal. Obrigado todo o conselho, a comunidade. Ave Maria. Pessoal do conselho, da comunidade, olha. Olha que coisa boa! Obrigado, pessoal das comunidades. Obrigado a comunidade lá do Lambaí, Perfeito Socorro, Sagrado, Divina Providência, Rocio, Pompeia, Nossa Senhora Aparecida, São Francisco, São José, Nossa Senhora das Dores, São José dos Pinhais. Obrigado, Araucária. Obrigado, povo de Deus. Obrigado, olha que maravilha. Ontem teve festa, ontem. Que São João abençoe a todos e nos dê sempre essa unidade. Obrigado, vocês são fracos, né? Ah, louco. Olha só. Obrigado. Nem começou, né? Oh, parece o Rio, São Paulo. Mas vai longe, né? Ixi, vai 10 minutos mais, ó. O povo de Deus.
povo de Deus que está aqui, ó. Obrigado. Que Deus abençoe. A secretária Rose, ó. Obrigado. O maridão. Ela que aguenta o marido. É um bom cara. Obrigado ao povo de Deus. Ao povo que veio ontem, colaborou no bingo, né? Das prendas. Obrigado. Que Deus abençoe e proteja. Ave Maria. Olha só que coisa mais linda. Você foi o dinheiro da fogueira. A dona Hilda ganhou ontem o primeiro prêmio. Obrigado. Fiquei feliz por você, ó. Fiquei feliz, ó. Dona Hilda lá, obrigado. Ih, vai longe esse tiroteio. Tem um caminhão de fogos. Dá-lhe música! Obrigado, Tito. Rogério Campos. Mauro Novato, obrigado, nossos vereadores. Obrigado que prestigiam, ajudam. E a comunidade, obrigado a todos. Cada um. Olha como reflete no espelho dos carros, fogo, coisa mais linda. Daqui, ó. Essa fogueira vai acabar amanhã. Nós vamos ficar aqui, eu e o Chiquinho, tomando cachaça até amanhã que acabar, né, Chiquinho? Ah, até amanhã nós vamos terminar. E o Gai também, ó. É. E os bêbados que gostar podem ficar. Estão convidados. Vamos! Dá-lhe música! Obrigado, olha! Não entre lá que caiu um. Obrigado, Gerson! Que Deus abençoe, obrigado! A família, obrigado! Que Deus abençoe! Obrigado, Dorival! Obrigado, pessoal das comunidades! Vamos lá pro salão que a festa continua! As galinhas que vão dormir cedo, nós somos festeiros.